Olá, eu sou João Arantes, professor da Universidade Federal de São Paulo, e nós vamos dar uma continuidade aqui ao nosso curso de R, né? A gente vai tratar nessa aulinha sobre o que que é o factor, né? Então, o factor é um tipo aqui de dados do R que permite que a gente trabalhe com variáveis categóricas, né? Então, vamos dar um exemplo aqui, né? Vamos começar com uma variável. Então, estou criando aqui nível salarial, né? Eu imagina, você tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pessoas aqui, né? Então, eu tenho o nível salarial dessas pessoas, né? Ó, né? Então, por exemplo, a primeira pessoa tem o nível salarial baixo, a segunda baixa, a terceira alto, né? E assim sucessivamente, né? E se você for verificar o tipo desse vetor aqui, é um vetor de caracteres, né? Então, o vetor aqui. O tipo do type of nível de salário é caractere, né? Bom, o que que a gente pode fazer? A gente pode trabalhar assim com uma variável categórica, e no caso é uma variável categórica ordinal, né? Que você tem um salário baixo, salário médio e salário alto, né? Então a gente pode transformar essa variável aqui num fator. Então estou chamando factor a variável nível salarial. Então quando eu crio esse fator, né? Desculpa, factor. Então, quando eu crio aqui esse fator, então, deixa eu só rodar aqui. Ele me diz aqui que eu tenho três níveis: alto, médio e alto, baixo e médio. E aqui aparecem os valores, né? Bom, né, você vê aqui que ele está na ordem alfabética, né? Alto, baixo e médio, né? E não está me dizendo muita informação sobre quantos estão no nível baixo, quantos no nível médio e quantos no nível alto. Para a gente conseguir essa informação, a gente usa a função summary, né? Então, se eu fizer aqui um summary, sumário, né, um resumo, né, do nível salarial, então já me diz, olha, tem os três níveis, alto, baixo e médio. E eu tenho duas pessoas no nível salarial alto, cinco pessoas no nível salarial baixo e três pessoas no nível salarial médio, né? Bom, mas quando eu transformei o nível salarial em factor, né? Qual seria o tipo de dado que fica, né? Se você for verificar isso usando a função typeOf, né? Você vai ver que nessa conversão aqui, a transformação aqui se dá inteiros, né? Então, 2, 5 e 3 são números inteiros, né? Que ele faz a conversão. Ele fala o alto corresponde a 2, o baixo, né, corresponde a 5, o médio corresponde. Não, corresponde a 5, não, desculpa. Esse aqui é o número de pessoas que tem o nível salarial alto, baixo 5 e 3 pessoas do nível salarial médio, né? Então, para a gente saber quais são os níveis de um fator, você pode usar a função levels. Então você coloca levels do nível salarial, do fator nível salarial, né? Então está aqui alto, baixo e médio, né? Bom, mas o que seria legal, né? Seria legal se a gente, ao invés de ter aqui os fatores assim alto, baixo e médio, seria legal se eles estivessem ordenados, né? Baixo, médio e alto. Então como é que a gente consegue ordenar um fator, né? Ah, é bastante simples. Uma vez que você sabe quais são os níveis, você chama aqui o fator e dá o nome aqui aos níveis, né? Então, olha só, nível salarial, né? O factor nível salarial, né? E aqui eu boto já os levels, baixo, médio e alto, para sair nessa ordem. Então, né, se você for ver nível salarial aqui, né, o nível salarial, a variável, né? Nível salarial factor, né? Nível salarial factor, né? Se você for ver que agora sim saiu do jeito que eu queria, baixo, médio e alto, né? E se você usar aqui o summary, né, para verificar como é que mudou, você vai ver essa mudança. Então, agora, chamando summary, ele já verifica, né, que está na forma que eu quero, né? Baixo, médio e alto, né? Faz mais sentido. Tem 5 pessoas no nível baixo, salarial baixo, 3 pessoas no nível salarial médio e 2 pessoas no nível
salarial alto, né? Bom, então eu também outra forma de fazer isso é pedindo pro avisando ao R, né, que esse factor ele essa variável categórica é ordinal. Como é que eu faço isso, né? Você vem, então vamos aqui só voltando na variável inicial que era nível salarial, eu vou criar aqui um fator e eu vou colocar order true. Então está falando, olha, está nessa ordem aqui que o baixo é menor que o médio, que é menor que o alto, né? Então se você fizer isso, acrescentar essa linha aqui no essa linha aqui dentro da chamada do factor, né? Olha o que vai acontecer, né? Você rodando aqui, aparece aqui embaixo, você está vendo? Os níveis, né? Ele sabe que nível baixo é menor que médio e menor do que alto, né? E por fim, seria legal se eu pudesse renomear um fator. Para renomear um fator é também assim bastante simples, né? O que você faz? Você vem, usa a função levels, né? Levels, nível salarial, e aí você coloca aqui o nome. Eu quero mudar de baixo para salário baixo, médio para salário médio e alto para salário alto, né? Então é só usar o levels e atribuir aqui esses nomes, né? Então, usando a função levels, nível salarial, né? Olha só como é que ficou aqui. Ficou o nível salarial baixo é menor que o nível salarial médio, que é menor que o nível salarial alto, né? Enfim, né? Ah, se você vir o summary, está aqui também o número de pessoas com os níveis salariais aqui diferentes, tá bom? Então, o fator aqui é bastante simples aqui de entender e nós vamos ficando por aqui. Na próxima aula, a gente vai falar sobre listas.